Hello, students. How are you? Okay. Are you okay? Are you fine? Okay. Welcome to our video classes. Okay. I'm Marcio. Então, students, e aí, tudo bem? Bem-vindo de volta às aulas de inglês, vídeo aulas. Okay? Hoje eu vou fazer um pouquinho diferente. Vocês vão receber em casa o roteiro de estudos, né, pelo Easy School. E aí nós vamos acessar hoje, vai ser uma atividade um pouco diferente, tá? Inclusive, talvez vocês precisam aí da ajuda de seus pais. Nós vamos acessar Kahoot e nós vamos jogar um jogo. Vamos ver se a gente consegue, ok? Let's go! Vamos lá. Então, eu copiei esse link e coloco automaticamente na internet, né? I copied the link and enter, of course. Ok. Vai abrir para nós Kahoot, tá? O meu já aparece o jogo para jogar aqui, bem bonitinho. Deixa eu andar um pouquinho. Já aparece o Kahoot, tá bom? E aí, play, tá? Quando eu dou play, deixa eu dar um clique aqui. Quando eu dou play, tem a possibilidade de teach and assign. No nosso caso, simplesmente teach. Tá? Vai aparecer a seguinte tela. Vocês vão precisar de dois aparelhos de conexão. Um computador, um tablet, computador, computador, telefone, telefone. Ok? Eu, por exemplo, eu vou usar dois agora. Ao chegar nessa tela, vocês vão fazer o seguinte. Da forma mais simples possível, you click on Classic button. Você clica no botão Classic. Pode ver que o jogo já tem o nosso nome. Super Seek and Find. Retirei o som. Super Seek and Find. Agora, quando vocês entrarem pelo telefone, eu também tenho um link pelo telefone. Pelo telefone nem precisa. Eu vou entrar em... Eu digitei Kahoot. Tá digitando aqui. Vai aparecer qualquer coisa. Eu cliquei em Kahoot. E aí... Deixa eu mostrar uma outra tela aqui para vocês no computador, que talvez ajude mais ainda, porque vocês vão ter que colocar um negócio chamado PIN number. PIN number, ok? Desculpa falar um pouquinho de português, é porque para fazer essa atividade é necessário que a gente saiba como utilizar essa ferramenta, ok? Só um instante, por favor, just a minute. No meu telefone, como está na tela aí de vocês, cadê? No meu telefone já apareceu, ó, Kahoot, e pedindo o PIN. Então, um computador, por exemplo, com esta tela aqui, e um telefone com o PIN. Eu vou fazer o seguinte, 3021, vou copiar, Ctrl-C, of course, e aí eu, no telefone, no tablet, eu coloco o PIN number, ok, número do PIN, que é 30, alguma coisa. Vai ter a possibilidade de nickname. Eu, Dega, Mouse, Dega, ok, tem alguns aí. Eu vou colocar apenas a Mouse, ok? Dou meu nickname e aí, ok, go. Quando a gente dá ok, go, deixa eu fazer aqui no telefone também. 3021, tá repetido, enter. Então aqui eu vou colocar Marcio 2. Então eu tô entrando pelo telefone, sou Marcio 2. Quando aparecer you're in significa que você está no jogo, tá bom? E aí, a pessoa que provavelmente será a administradora do jogo vai clicar em Start e aí o jogo vai começar, ok? Quando o jogo... O primeiro eu vou explicar para vocês e o resto a gente vai tentar fazer em inglês, tá bom? Eu vou fazer com vocês uma vez o jogo inteiro e depois vocês podem fazer quantas vezes vocês quiserem, tá? Inclusive, vocês podem criar jogos se vocês quiserem, ok? So, students, let's go! E aí depois a família toda pode fazer, inclusive se vocês quiserem. Tá? Então, let's do start. E aí, 14 questões. Are you ready?
quiz, mas eu coloquei em português essa para ficar mais fácil, tá? Marque a resposta correta. He is young. He is chubby. He is old. He is short. Qual é a correta? Vocês têm que marcar uma delas, né? Lê e marca uma. Ok? E aí, na sequência, vocês verificam se está certo a... Nele. E aí vocês verificam se está certo ou errado, ok? Aqui eu não fiz, eu não respondi, ok? Eu vou tentar fazer pelo telefone, não pelo computador, tá bom? Vamos lá? So, Stanley is old. He is old, ok? Stanley is old, alright? Deixa eu fazer uma coisa aqui, diminuir o som do joguinho. Tá? Tá muito alto o joguinho. Ok, aí claro, next question. Ah, vou tentar falar mais inglês agora, tá? Excuse me, com licença. Oh, Márcio 2-0, Márcio 0, ok? This is Márcio 2. Márcio 2. Vamos ver se eu consigo... He is... Let's try. He is strong, weak, short, or old? He is... What do you think? What color? So, he is strong. His hook is very strong. Okay, I'm red too. Hook is very strong. Okay, hey Marcy too. You were very good. So, what color is his hair? So. His hair is brown, his hair is blonde, his hair is red, or his hair is gray. What do you think? What color is his hair? See? Thor's hair. Okay. What color is his hair? His hair is blonde. Okay, so point for me. 645 points. 645 points, so 12.05 right now. Next, what color is her hair? So Black Widow, her hair is brown, her hair is blonde, her hair is red, her hair is gray. So brown, blonde, red, or gray? So, vocês não conseguiram ver, mas tudo bem. It's okay. So, her hair is red. Okay, her hair is red. Very good, Márcio, too. So, what color is his hair? His hair is brown. His hair is blonde. His hair is red. Or his hair is black. What do you think? Brown, blonde, red, or black? Okay, what color is his hair? Ah, green. Very good. Black. Marshall has a trick with 9 correct answers, 4 correct answers in a row. Next. De qualquer forma, Marshall vai ganhar, né? She is tall. So, she is tall. She is tall, huh? Which one is tall? Red, blue, yellow, or green? Huh? Which one is tall? Ah, she's very tall. Vocês sabem que eu sou do tamanho dela, né? É, nós temos a mesma altura. É. Okay, she is young. She is young, or she is young. So, young. Who is young? Who is the youngest? Who is young? The baby! Of course it is the baby. The baby is very young, huh?
She's the baby. Okay, so Marcio. What color are her eyes? Her eyes are black. Her eyes are green. Her eyes are blue. Or her eyes are brown? Black, green, blue, or brown? Huh? What do you think? Oh, I got it right. So, see, I'm on fire. Se eu clicar aqui, gente, ó, eu acho que eu me cancelo, tá? Então, eu posso clicar, não. Okay, let's continue. Next. Question 9 of 14. Her hair is... Her hair is long. Her hair is short. Her hair is black. Her hair is blonde. Às vezes, quando a gente tá fazendo exercício, a gente faz assim, ó. E clica. Pode ser que clica certo ou errado. Então, toma cuidado quando vocês estiverem fazendo o exercício, tá? Oh, her hair is... No. Oh. So, her hair is long. And her hair is blonde. Dependendo do exercício, mais de uma possibilidade podem ser consideradas certas, tá? Eu vou subir aqui. Eu vou ficar lá em cima, perto do meu amiguinho. Olha lá. Okay, so, next. 10 of 14. She is thin. She is thin. Aí tem que se lembrar de thin, hein? Na dúvida, põe um pause aí. Pega o book e procura a palavra thin, ok? So, is it true or false? True or false? She is thin. True or false, huh? What do you think? She is thin, true or false? True, ok? She is thin, ok? E eu sempre faço assim, thin, all right? 11 of 14. He is chubby. He is chubby. So, thin, chubby. So, he's jet black. He's jet black. Okay. He is chubby. True or false? He is chubby. True or false? What do you think? Is it true or false? It is true. He is chubby. Okay. Next. His hair is black. Okay, so his name is Jack Black. His hair is black. True or false? Is it true or false? What do you think? True or false? Clicking on clicker. No, no answer. Oh, Marcia, poor Marcia. No, 13 or 14. 14. He is strong. Oh, what's his name? I forgot his name. The Rock. Johnson. The Rock. So, he is strong. True or false? True or false? What do you think? Is it true or false? His hair is blonde. Is it true or false? Come on. Is it true or false? Oh, Márcio. Saiu da tela, né? My bad. Okay, so first place, Monsieur, 2. Second place, Monsieur, okay, 0 point. Alright. Nós temos aqui um negocinho chamado Get Feedback, né? Que tem um retorninho aí e tal. Relatório, salvar resultado, jogar de novo.
Novo game, new game é você procura um novo jogo dentro da plataforma. Ah, de qualquer forma, Kahoot é uma plataforma de ensino-aprendizagem. Você pode colocar qualquer tópico aqui. Inclusive, eu já fiz biology. Eu fiz biology com Kahoot. Então, e aí, a partir do link disponibilizado no roteiro de estudos, tá? Vocês podem fazer essa atividade. Esta atividade, ela foi baseada totalmente no book Number 3, Super Seek and Find, e ela de certa forma é uma revisão do conteúdo. Então, características físicas. Ok. His hair, her hair. Ok. His eyes are, her eyes are. Então, tem isso também, né? Seus olhos são, seu cabelo é, tá? E tanto para boy quanto para girl. Então, nós fizemos isso nessa atividade. Vocês vão ter isto aqui para vocês fazerem, e na sequência vocês vão ter também a aula síncrona com o professor ou professora. Tá bom? So, students, thank you so much. Bye bye. All right. See you next time.